Salve galera, meu nome é Elton Teixeira, estou aqui hoje no QG para apresentar para vocês o meu single e meu som escolhido é Frank Sinatra, Fly Me to the Moon. Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring is like on a Jupiter and Mars.